Graça e paz a todos, meus irmãos em Cristo. Lição EBD de número 13, fechamento da última lição. Vamos lá? Desse trimestre de mês de junho. Ordenança para pregar o Evangelho. Então significa que pregar o Evangelho é uma ordenança. Tá. Presbítero, mas uma ordenança de quem? Quem mandou pregar o evangelho? É o pastor? É o presbítero? É o diácono? É o missionário, a missionária? Recebemos a ordem de quem para pregar o evangelho? Quem nos deu essa ordem? Próprio Jesus. Em Marcos 16, 15. Ide, pregai o Evangelho. Tá? Aqui, ó, bem claro. Ide, pregai o Evangelho. Ide por todo mundo. Então significa que nenhum lugar pode ficar sem a pregação da mensagem. Todo lugar você deve ir pregar. Agora, as condições para ir pregar o evangelho é de cada um. É lógico, e tem lugar que demanda viajar. Há lugares que demanda talvez ficar um dia ou dois. Há lugares que demanda de conduções para deslocar de uma cidade para outra, de um lugar para outro. Mas a mensagem precisa ser pregada. Não podemos ser omissos quanto à mensagem da palavra de Deus. Não. Não podemos ser negligentes quanto à comissão aqui, o chamado de levar a mensagem. Quem pode ir pregar a palavra? Todos. Mas primeiro, para ir, você precisa ter um preparo. É uma orientação. E existem pessoas que ele vai pregar pela primeira vez na casa de uma pessoa que nunca foi crente, já chega lá e já toca na imagem da escultura da pessoa. Não pode. Chegou na casa da pessoa pela primeira vez, você foi convidado para levar uma palavra lá, a pessoa talvez te chamou, ou você está indo evangelizar. Então não podemos entrar dentro da casa de ninguém pela primeira vez para evangelizar e já falar: oh, se você não tirar isso aí, você vai para o inferno. Se você não tirar aqui, você vai para o inferno. Não, não é por aí o caminho. E é por isso que tem que ter uma orientação. Ó, pregai o evangelho a toda criatura. Certo? Depois eu vou fazer um breve resumo, no, na verdade aplicada, que ela é muito importante. Então, na parte 1 da referida lição, qual é o assunto que eu vou tratar na parte 1 da lição? Vou tratar sobre o ID. É uma ordenança sem contestação. Se você vai contestar o ID, é melhor você não ir. Quem contesta, tá, não deve ir. E senão você vai dificultar o trabalho, você pode atrapalhar os outros. E muitas das vezes você pode também, tá, também desanimar as pessoas de ir. Contestar, eu posso, lógico, eu posso contestar, mas sem atrapalhar os outros com a minha opinião ou com a minha ideia. Desde que esteja o contestamento dentro dos parâmetros bíblicos. Que para tudo existe um parâmetro bíblico. Na Bíblia tem os seus parâmetros, a sociedade tem os seus parâmetros. Contestar é o seu direito. Por exemplo, quando alguém perde a monetização dentro do canal do YouTube, por exemplo, e você acha que foi injusto
a perda da sua monetização. Um exemplo, estou dizendo. Tá. Você vai receber uma notificação que o seu canal está com a monetização pausada devido a alguns erros que você cometeu dentro do seu canal. Sendo assim, o seu canal para de gerar receita, mas você pode continuar fazendo normalmente suas transmissões ao vivo, seus vídeos short. E dentro de um prazo de 90 dias, você pode retornar novamente, se inscrever novamente para ser parceiro do YouTube. Você recebe uma notificação de um prazo que você tem que se inscrever. E se você achar que foi um erro, o seu canal está pausado, você pode fazer um vídeo de contestação. E existe um prazo também. Se o prazo expirar, filho, você não pode mais fazer o vídeo. Existe um limite e um prazo para tudo. Você vai ter que se inscrever novamente, fazer tudo outra vez. Nesse período você perde o ar. Então, aqui é a mesma coisa. Tá? Então vamos lá. Então, a primeira parte, nós vamos falar sobre o ID é uma ordenança sem contestação. Você vai reclamar, filho? Então não vai. Se você acha, ah, o lugar é longe. É cansativo. O povo lá é cruel, tá igual Jonas. Jonas contestou de ir. Mas observe também que ele toma uma direção oposta para não ir. Mas por que que Jonas não quis ir? Jonas resolveu fugir porque ele conhecia quem eram aquelas pessoas. E aquele lugar ele achou não apropriado ir. Às vezes nós contestamos também de ir pregar a mensagem em alguns lugares. Tá? Mas esquecemos da promessa que Jesus falou em Mateus 28. Tá? Um capítulo anterior ao assunto que está sendo tratado hoje, que é o livro de Marcos. Eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Pronto. Então nós já temos uma garantia que o Senhor vai conosco. Então nós temos que levar a mensagem. Se nós não levar a mensagem, como é que as pessoas vão crer no Evangelho e vão se batizar para formar uma igreja? Lembrando que a igreja somos nós, tá? Deus habita, não num templo feito por mãos humanas, como essa casa aqui. Deus habita aqui na nossa vida. Tá, isso é importante. Então a primeira parte é uma ordenança sem contestação. Então depois eu volto aqui na verdade aplicada. Vamos lá. Parte 1, ele diz assim, ó. Ele diz que a igreja recebeu um mandamento para anunciar o evangelho. Concordo plenamente. Tá? Recebeu um mandamento para pregar o evangelho, o conteúdo da pregação. O revestimento que vem através do Espírito Santo e a promessa de que o Senhor estaria conosco. Então, esses são os vários pontos que nós recebemos. Primeiro, o mandamento. Segundo, o conteúdo da pregação. Terceiro, o revestimento do alto que estaria conosco. Quarto, a promessa de que o Senhor estaria conosco todos os dias. Até a consumação do século. Um século tem 100 anos. Então o Senhor está conosco até findar esse século. E quem sabe no findar desse século de 100 anos, ele já voltou para buscar a sua igreja. Quatro coisas importantes. Tá? E quinto, a missão é urgente. Sexto, tem que ter obediência. Observou? Seis pontos importantes e fundamentais dos quais eu citei aqui. Tá. A parte 1 da lição, ele vai falar exatamente de pôr todo mundo pregar o evangelho. Tá. A responsabilidade é grande. Concordo que a responsabilidade é muito grande.
Tá. Se a responsabilidade ela é grande, vamos lá. Primeiro ponto importante quando uma responsabilidade é grande. Você precisa se preparar para assumir essa responsabilidade. Se a responsabilidade é grande, você precisa se preparar para assumir esta responsabilidade. Que ninguém pega uma responsabilidade sem que esteja preparado. É. Ninguém vai assumir nenhum cargo, nenhuma função, se não estiver preparado. Você tem que se preparar fisicamente, espiritualmente, porque vamos lidar com sim, com. Por que se preparar espiritualmente, presbítero Edivaldo? Porque espiritualmente nós vamos lidar com situações espirituais. Então você tem que estar preparado fisicamente, ou seja, você tem que estar bem, saúde. Você precisa estar preparado, ter uma boa ortografia, uma boa leitura, uma boa dicção, saber falar bem. Mesmo que você saiba falar com dificuldade, mas você tem que estar bem preparado. E para isso, leitura devocional é uma preparação, oração é uma preparação, jejum é uma preparação. Espiritualmente, porque você vai lidar com situações espirituais que requer de você exatamente um preparo anterior, que é jejum, oração, leitura devocional da palavra e obediência. Então, ó, fisicamente, espiritualmente e também emocionalmente. Tem que estar preparado nessas três áreas para você ir fazer a missão. Senão não adianta. Então, é exatamente aqui o resumo do preâmbulo do tópico 1. Então, peguei esse ponto importante, o 1.1. Ele vai falar que pregar o evangelho é uma missão da igreja. Então, qual é a missão da igreja? Pregar o evangelho. Tá, vamos lá. Crente prega para crente? Crente evangeliza crente? Não. Se a pessoa já é crente, filho, porque ele já foi evangelizado. Alguém já evangelizou ele. Ele já está mais do que evangelizado. Então, eu não posso pregar evangelho para crente. Crente tem que ser ensinado e doutrinado. Acabou a história. Crente tem que ser ensinado e doutrinado. Pregar não. A pregação do evangelho é para uma pessoa que nunca foi crente na vida. Tá. O que significa a palavra crente? Vamos lá. Isso é fundamental. A palavra crente significa acreditar em qualquer pessoa. Acreditar em qualquer coisa ou em qualquer pessoa. Crente. A palavra cristão. Opa! Já mudou o patamar. É bem diferente. Tá? Crente não prega para crente. Crente doutrina o crente, ensina o crente, exorta o crente, corrige o crente. A pregação do evangelho é para uma pessoa que nunca, nunca levantou as mãos cansadas para Jesus, o aceitou ou passou pelo batismo nas águas. Tá? Entenda isso. Talvez muitos estão evangelizando de forma errada, evangelizando cada pessoa que já são tudo crente. Não, filho, aí não. Porque ele já tem um pastor para ensinar ele. E já tem um pastor para doutrinar ele. Porque você vai pregar para ele o quê? Não. Então aqui, ó. A igreja tem uma missão. E essa missão, ela aconteceu aonde? Presbítero Divaldo, quando que essa missão aconteceu? Antes ou depois da ressurreição de Jesus que essa missão aconteceu? Vamos lá. Isso também é importante. Esta missão ela aconteceu depois da ressurreição de Jesus. Ou antes? Ela aconteceu antes ou depois? Deixa para você. Vamos lá. Após a sua ressurreição, nosso Senhor, em um dos vários encontros com os seus discípulos, além de provar-lhes que era ele mesmo, que ele estava, diante da incredulidade, enquanto também abriu a mente deles,
para que entendesse as Escrituras, já tinha revelado o sofrimento, morte e ressurreição, assim como a missão dos seus discípulos. Então falou tudo. No tópico 1.2, ele diz assim, ó, e de fazer discípulo de todos os povos. Isso é importante. Fazer discípulo. Discípulo significa aprendiz. Apóstolo significa enviado. Então, para você ser enviado para o campo missionário, primeiro você tem que aprender. Ninguém vai de qualquer maneira sem primeiro aprender. Você tem que aprender primeiro para depois ir. Não é simplesmente achar que você já sabe e vai. Não. Primeiro você tem que aprender. Para depois ir. Não é de qualquer maneira. No capítulo 10 de Mateus, capítulo 10 do Evangelho de Mateus, você vai encontrar uma instrução de Jesus acerca da missão também. Tá? Quais eram os itens necessários para levar e não levar de uma missão? Você tem lá uma instrução normativa de Jesus no capítulo 10 do Evangelho de Mateus. Tem uma orientação. Então, aqui, ó. Fazer discípulo, ou seja, eu vou evangelizar, aí eu ganhei 15 almas. Então, o que eu vou fazer? Eu ganhei 15 almas. Ali eu vou dar uma instrução para aquelas pessoas, uma orientação bíblica para eles assim que eles aceitaram Jesus, tá? Vou prepará-los para o batismo, dando instrução de novos convertidos, e automaticamente, daquelas pessoas que mais se sobressaírem, ali eu já vou formar um grupo seleto de futuros obreiros, ou obreiros. Que a escala para obreiro é primeiro degrau, tá? O primeiro degrau, auxiliar de trabalho ou cooperador, tá? A escada começa lá de baixo e vem subindo. Então, o primeiro patamar para subir é cooperador. A segunda escala, diácono. A terceira escala, presbítero. A quarta escala, evangelista. A quinta escala, pastor. Então, degrau. Tem um degrau. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Tem quatro degraus para você chegar. Porque isso é importante, porque a pessoa vai evangelizar, ganhou alma, deu instrução, batizou, preparou, ele vai ver aquelas pessoas que mais se sobressair, vai preparar isso como... Por quê? Porque amanhã, aqueles que estão sendo preparados ou foram preparados para obreiro, eles serão os futuros dirigentes daquele local. Você formou um grupo de discípulos, tá? Para ele ser o responsável por aquele trabalho sob a orientação de alguém. Entendeu bem? Então, isso aqui, a parte 1, 2, que eu estou resumindo bem, porque é na escola dominical que a gente estuda bastante. A parte 1, 3, ó, ser testemunha até os confins da terra. Ser testemunho. Então, por onde você for, você precisa testemunhar do poder do Evangelho. Quando as pessoas aceitam Jesus, muitos recebem milagres. Isso hoje talvez estejam fazendo falta em algumas igrejas. Testemunho, não é tristemunho, mas testemunho. Precisa acontecer alguma coisa de Deus na sua vida para você avisar, passar para os outros, ó, Jesus me curou disso, Jesus me curou daquilo, eu tinha uma enfermidade assim, Jesus me curou. Isso é testemunhar. É, filho, aqui, ó. Há uma recomendação antes de ser testemunha, de pregar o evangelho, de ser revestido. O mensageiro da palavra de Deus precisa de ousadia no espírito. Opa! Tá faltando ousadia no espírito. Antes de ser testemunha, antes de pregar, você precisa ter ousadia. Se não tiver isso, também não adianta. Tá?
Porque o reino é espiritual. Ninguém pode fazer a obra de Deus sem receber dele o poder e a autoridade. Jesus falou, ó, é-me dado todo o poder, céu e na terra. Então, Jesus falou, ó, Deus me deu, o Pai me deu todo o poder e toda a autoridade. Quando Jesus recebeu essa autoridade de cima, ele começou a fazer milagres. É. Aí está o segredo. Recebeu de cima poder e autoridade. E quando Jesus enviou, ele falou, ó, bem claro, a segunda parte da missão que ele mandou aí está escrito assim, ó, em meu nome, ó, sobre a minha autoridade e em meu nome expulsarão os demônios. Demônio só sai pelo poder do nome de Jesus. Não é do nome do presbítero Edivaldo, nem do meu pastor que o demônio vai sair. No poder e na autoridade do nome de Jesus. Em meu nome expulsarão os demônios. Primeira coisa. Em meu nome falarão novas línguas. E se tiverem bebido alguma coisa mortífera, não vos fará mal algum. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação. Autoridade e poder. É sobre a autoridade de alguém e sobre o poder de alguém na nossa vida. Nós temos o poder de Deus na nossa vida através da ação do Espírito Santo. Acabou. Tá? Na parte 2 da lição, nós vamos tratar de que assunto? Ó, falar que o tempo de semear é ininterrupto. Ou seja, não podemos simplesmente parar de pregar o Evangelho e achar que não precisa pregar mais. Tá bom? Não, filho. Ó, Mateus 24, 14 diz assim, bem claro. Tá? E este Evangelho do Reino será pregado em testemunho a todas as gentes. Até os confins da terra. Fechou? Essa é a mensagem. Pregue a palavra. Pregue a palavra. Pregar a palavra em todo tempo. Tá, vamos lá. Pregar a palavra em todo tempo. Isso aqui é muito interessante. Vamos fazer aqui uma reflexão. Pregar a palavra em todo o tempo. Existem lugares que a gente não pode pregar a palavra. Não. Porque existe uma norma. Existe uma norma que tem lugar que você não pode pregar a palavra. Assim como existe uma norma que tem lugar que você não pode atender o celular. Uma norma daquele lugar. É. Tem lugar que você já pode. Tem lugar que você já não pode. Tudo tem norma. Para fazer hoje um evangelismo numa praça, para fazer um evento gospel numa praça, você precisa de uma autorização ou de autorizações para fazer. Não é simplesmente pegar sua caixa de som, seu microfone, sua Bíblia e seu público e ir para a praça e pregar. Não. Ir para a praça e fazer lá um evento gospel de 6 horas, de 10 horas. Vai dar problema. Ah. Procure consultar que hoje tudo tem regra. Aqui, ó. Pregar em todo o tempo. Sim. Quando tivermos oportunidade, aproveitar a oportunidade para pregar. Não é simplesmente sair por aí, ah, eu vou pregar dentro do hospital, gritar dentro do hospital. Você pode pregar dentro do hospital, gritar alto? Não. Mas eu posso pregar no hospital? Posso evangelizar no hospital? Na hora da visita. Você não vai sair gritando lá dentro que tem enfermo lá dentro, doente lá dentro. Você pode aproveitar a oportunidade baixinho, é a visita, é o seu direito de visitar. Ali você fala de Jesus para a pessoa sem ficar gritando muito. Evangeliza a pessoa, acabou. Você ganhou a alma ali. Você tem que aprender isso aqui também. Ah, eu vou pregar em todo o tempo, mas opa, eu tenho que analisar as coisas para não sair de qualquer maneira, senão vira um fanatismo. Tá. O que semeia,
semeia a palavra. O que nós temos que levar? A palavra. Eu não posso ir lá pregar da minha vida, ficar falando da minha vida para os outros. Eu tenho que levar a palavra. É a mensagem que eu tenho que levar. E a pergunta é, que tipo de semente nós estamos levando para as pessoas? Que tipo de semente nós estamos semeando? E por que, que a semente não nasce? Por que ela não germina? Vai lá para a parábola do semeador que você vai entender bem claro lá. Tópico 2 diz bem claro, ó. Pela manhã semeia a tua semente. Você observou que se você for plantar qualquer semente com sol quente, depois de 1 hora da tarde, depois de meio dia para lá, não nasce? Por quê? O sol está quente demais. Existe semente, você tem que aproveitar as primeiras horas dela, quando a terra estiver árida, fresca, e aproveitar a oportunidade e plantar a semente de manhã. Por quê? De manhã está mais fresco, está tranquilo, a semente vai germinar. É aqui, ó, pela manhã. Essa manhã aqui é uma mensagem, isso aqui é um sentido figurativo. Devemos fazer a obra daquele que nos chamou, nos enviou. Ninguém sabe qual semente prosperará. São lançadas inúmeras sementes durante o dia. Mas o semeador nunca terá condições de saber qual vai frutificar. Por isso não pode nunca deixar de lançar as sementes no solo, que são os corações dos ouvintes. Nós fomos chamados para ser atalaia do Senhor, não podemos dormir o sono da negligência, trabalhamos enquanto é dia, pois a noite vem e ninguém poderá trabalhar. Não retires a sua mão do arado, mãos à obra. A Bíblia diz que quem coloca a mão no arado não deve olhar para trás. Acabou. 2:3. O que observa o vento nunca semeará. Mas o que observa o vento? As pessoas falam, sol está quente, não vou não. Ah, está serenando fininho, não vou não. Está chovendo, não vou não. Ah, não vou não. Não vou não, não vou não, não vou não. A pessoa tem uma série de desculpas. Mas é engraçado, né? Para estar numa festa, pode estar deixando relâmpago, a pessoa está lá. Engraçado, né? Para levar a mensagem, semear, ninguém pode, mas está numa festa, está lá. Tá um casamento, tá lá. Tem um lugar que come e bebe, tá lá. Cuidado, hein? Jesus pode voltar numa ocasião exatamente dessa. Tá? É o 2:3. A parte 3 e última, eu fiz um resumo, tá? Um apanhado de umas partes da missão. A última parte, ressaltar que ganhar almas é algo sublime. A Bíblia diz que quem ganha almas, sábio. Se você vai ganhar alma, opa, você tem que agir. Todo mundo que quer ganhar alguma coisa, ele vai usar uma tática, uma estratégia. Quem sabe vender peixe, sabe como conquistar o público. Ó, é sábio. Quem ganhar alma sábio é o 3, prêmio. O 3:1, a seara é grande, poucos são os trabalhadores, ou seja, está faltando gente no mercado da obra de Deus. Está faltando pessoas qualificadas, porque já tem algumas pessoas até qualificadas, mas muitos não querem ir. Porque os que já são qualificados, que estão indo para o campo missionário, alguns já estão praticamente na hora de pendurar chuteira, jubilar. Mas eles estão lá. Não quer largar a obra. Por que não quer largar? Porque está faltando gente. Tem que ter preparado mais gente para assumir o lugar deles. A seara é grande, mas está faltando gente para o campo. Ei, Deus está requisitando pessoa para trabalhar na sua seara. Qual é o salário, presbítero Edivaldo? Existem pessoas que querem trabalhar na obra de Deus e já quer saber quanto vai ganhar. Ora, bola. Pessoa quer saber quanto que ele vai ganhar. Ele já entra ali na igreja querendo saber quanto que a igreja vai pagar para ele. Para ele evangelizar um bairro dentro do bairro do Piranha. Rapaz, interessante. E a obra está sofrendo por causa de pessoas interesseiras. Tá? Quem faz obra por amor, Deus abençoe. O salário, a recompensa do salário, quem vai dar, não é o pastor, não. A recompensa vai vir lá de cima, do Senhor, Deus dos exércitos. Guarde isso, tá? 3:2. Os campos já estão brancos para a ceifa.
Olha aí. Todo agricultor sabe a hora certinha de colher os seus frutos. Todo agricultor sabe a hora exata de plantar e a hora exata de colher. Quem planta aipim, banana, milho, laranja, sabe a época certa de plantar, o mês certo de plantar e a época certa que vai colher. Todos sabem, na obra de Deus é a mesma coisa. Tá? Os campos já estão brancos para a ceifa, ou seja, está na hora. Jesus disse com uma multidão e teve uma grande compaixão deles, porque andavam desgarrados e errantes como ovelhas que não têm pastor. Jesus aproveitou todas as oportunidades, nós temos que aproveitar também. Três, três e última, a recompensa de levar a preciosa semente. Lá no Salmo 126, você vai encontrar exatamente no Salmo 126 uma referência disso aqui. A recompensa, gente, tudo que a gente faz dentro da obra de Deus tem uma recompensa justa, e que o justo juiz é que vai retribuir a cada um. Então, no dia do acerto de conta, no dia do galardão, não fica com inveja daquele irmão, daquela irmã, por que que recebeu tanto, você recebeu menos. Se recebeu tanto, é porque ele fez por merecer. É igual na parábola dos trabalhadores, no capítulo 20 de Mateus, uma parábola interessante. Tá? Os que foram chamados na primeira hora e os que foram chamados na última hora. Pagou todos igual. Sendo que ele começou a pagar os que foram chamados na última hora. Os da primeira hora começou a reclamar. E existem pessoas na igreja assim, reclamando. Ah, eu estou há 50 anos no evangelho e ninguém olha para mim. Se não olhou para você, filho, é porque você não quis fazer alguma coisa. Então não reclame, não. Agradeça a Deus. Amém? Graça e paz, que Deus te abençoe. E não se esqueça, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like. Deus abençoe a sua vida. Em nome de Jesus, graça e paz. Amém? Fiquem todos com Deus. Fiquem todos na paz do grande Senhor, Deus do universo. Eu sou o presbítero Edivaldo e esse é o canal Foco da mensagem com lições bíblicas de escola dominical. Graça!